Então, estamos aqui gravando. Bem-vindos todos. Estamos aqui diretamente do TCT em Boston 2022. Finalmente voltando às reuniões presenciais depois dessa pandemia que foi tão dura com todos nós. Né? E temos hoje o privilégio de conversar com o professor Guilherme Attizzani, com uma experiência vasta em tratamento percutâneo de válvula aorta. E um dos grandes tópicos aqui do TCT hoje foi justamente um trabalho publicado sobre proteção cerebral. Você que tem essa experiência tão grande e resultados tão bons no tratamento da válvula aórtica transcatéter, a gente quer saber qual a sua visão em relação a esses dispositivos de proteção cerebral. Primeiramente, Guto, obrigado pelo convite. É um prazer estar falando com os colegas da SBHCI. Como você bem sabe, né, a gente não usa de rotina os dispositivos de proteção cerebral. Tá bastante curioso para ver os resultados do estudo que foi apresentado e publicado simultaneamente no New England hoje. Eu sempre digo que, veja, reduzir stroke durante a TAVI, né, não é só uma questão de colocar um dispositivo de proteção cerebral, mas vamos além, o mais importante de tudo isso para reduzir stroke é o refinamento da técnica, é planejar o caso adequadamente. Por que que eu digo isso? Nós temos tido, ao longo dos anos, né, taxas de stroke clínico aos 30 dias, né, por baixo de 1%. Né? Então, assim, é difícil para eu justificar a utilização do dispositivo de proteção cerebral antes desse estudo. Era difícil justificar a utilização desse dispositivo tendo taxas de stroke tão baixas, né? Taxas clínicas adjudicated por um neurologista, mas no dia a dia clínico, né? Então, seria difícil de justificar. Então, agradeço demais o seu ponto de vista. É um orgulho para nós ter uma opinião de uma pessoa tão qualificada e tão que faz parte da história da TAV mundial. Agradecemos muito sua participação. Esperamos contar com você nos próximos congressos e vamos ficando por aqui. Tem mais hoje com o wrap-up do dia com o professor Salerno.